Agora vamos para a resposta do Raham. Vem a Torá e traz, em Perashat Vayechanan, e diz: Veaya, perdão, Kish Alecha Bincha Machar Lemor Ma Edot Veachukim Veamishpatim Asher Tziva Hashem Elokeinu Etchem. O Raham, assim explica o Baal Agadá, no capítulo 6, versículo 20 de Sefer Devarim, traz a pergunta do Raham. E a pregunta do Raham: Ma Edot Veachukim Veamishpatim Asher Tziva Hashem Elokeinu Etchem. E aqui tem uma. Subimos um pouco mais um nível. Ou seja, primeiro o Tam pergunta um exemplo Mazot, ligado com Pesach. Agora o Raham pergunta, geral, todas as mitzvot. Maedot veachukim veamishpatim. Por que tantas mitzvot? Estudo de Torá. E qual é a resposta para isto? Veamarta el imincha abadim ainu lefaró bemitzraim. E você dirá para seu filho: Abadim ainu lefaró bemitzraim. Nós éramos escravos. Vayotzienu Hashem bemitzraim biad chazaká. Vayiten Hashem otot moftim gedolim beraim bemitzraim. Hashem fez os milagres, etc. Vaitzavenu Hashem lasot et kol hachukim haele, etc. Quer dizer assim, explica Rav Shimshon Rafael Rish o seguinte: mesmo o estudo da Torá tem que ser baseado em Yetziat Mitzrayim. Por quê? Porque se você analisa a saída do Egito, como falamos até agora, que a saída do Egito, certo, é a base, é a transformação de um conjunto de pessoas num povo, e que Hashem nos levou para si. Hashem nos levou para si. Hashem nos trouxe, velakachti etchem lileam. A partir desse momento, quando você vai estudar a Torá, você não vai estudar a Torá como se fosse uma coisa, um estudo. O estudo tem que estar baseado em Yetziat Mitzrayim. O estudo tem que estar baseado depois que você tem a base. Que você é de Hashem. Você é do time de Hashem. Você não pode mudar a casaca. Não tem escolha. Você foi tirado da escravidão, de Paró. E agora você é servo de Hashem. E você tem que sentir, Naase Venishma. Nós iremos fazer. Mas nós vamos estudar também. E vamos analisar com profundeza. O que vamos analisar? Que quando você vê todas as mitzvot, e todos os dinim, e todas as halachot, e todas as leis, com todos os seus detalhes, vai estudar, tudo isso vai estudar depois que você tenha como base Yetziat Mitzrayim. Esta é a resposta para o Chacham. Ma'edot ve'achukim. Quais são? Ve'amarta ela ve'chozekiyat. Em maftirim achar ha'pesach afikoman. Nós respondemos ao Chacham. O que significa? O gosto do Pesach tem que ficar na sua boca. Esta halachá que não pode comer depois. Mas o que significa o gosto do Pesach? O gosto do Pesach, Yetziat Mitzrayim, tem que acompanhá-lo o ano inteiro. Sempre. Eternamente. A saída do Egito. Sentir que você está estudando a Torá de Hashem. Que você está cumprindo as mitzvot de Hashem. Que Ele te adquiriu. Que Ele pegou você como se fosse não como se fosse, sendo seu povo. E esta é a resposta para o Chacham. Já quando o sujeito está com o intelecto um pouco a mais, e já subiu um nível, mesmo que ele consiga estudar a Torá e os mitzvot, mas saiba, sim, vamos estudar, vamos analisar, mas tudo isso depois que você definiu Yetziat Mitzrayim, depois que você tem como base Yetziat Mitzrayim. Então, concluindo até aqui, o que nós temos, Yetziat Mitzrayim é tão fundamental na transformação do povo, na crença do povo, na crença na Kadosh Baruch Hu e na sobrevivência do povo acima da natureza até os nossos dias. Se você sente isto e consegue transmitir isto, você tem a garantia da continuidade das futuras gerações. E agora vamos passar para a última e a pergunta do Rashá. E a pergunta do Rashá, na verdade, o Baal Agadá não deu resposta. Qual é a pergunta do Rashá? Pergunta do Rashá, do perverso, é assim: Ma avodazot lachem? Que está atrás da pergunta? Por trás da pergunta do Rashá? Que existe? Então explica Rav Shimshon Rafael Hirsch e diz o seguinte:
O Rasha, o perverso, é aquele que ele diz: os tempos mudarão. Os tempos mudarão. Você é um sujeito antiquado. Você, meu pai, é um sujeito antiquado. O que você está fazendo ainda? Matzá, Maror, Haroset. Estamos no século XXI. Mudarão as coisas. Você quer fazer alguma coisa? Eu vou acrescentando aqui um pouco o que o Beta Levi diz. Diz o Beta Levi, essa resposta do Rasha não é uma resposta. É uma colocação. Por quê? Porque o cara que está nessa situação, ele não quer respostas. Ele tem respostas, existem sobre perguntas. Sobre respostas ou sobre um raciocínio que já está feito na cabeça da pessoa e ele decidiu que é assim, que os tempos mudaram, né? E não existe mais isto. Diz o Beta Levi ainda, diz assim, se você vai ver, na verdade, o Korban Pesach, por que se mandou fazer o Korban Pesach lá em Mitzrayim? Porque o ídolo deles era o talé, o bezerro, né? o carneirinho, era o ídolo deles, o astro, certo? Dos astros, 12 astros, nós temos o talé, que é Nissan. E justamente no mês que a força dele está mais forte. E justamente em Mitzrayim, que era Hashem manda e diz, cada um pega seu carneirinho, deixa amarrado na cama e vão degolá-lo na frente dos Mitzrim, para tirar todo esse conceito de idolatria que não tem força nenhuma além da vontade de Hashem. Então chega o cara hoje e diz, peraí, mas isso era antes. Hoje quem faz idolatria? Um carneiro. Ninguém. Então o que você está fazendo? Mazot! Mabodazot lachem, perguntou Rasha. Ele quer mudar. Ele não precisa. Não precisa de tudo isso. Certo? Os reformistas sempre existirão. Sempre. O nosso consolo é que a Torá já fala que vai ter um sujeito perguntando assim. A Torá nos diz, existe uma situação que talvez não seja uma situação ideal, que tem muitos, e vão perguntar, Ma avodazot lachem. Mudaram os tempos. Precisa fazer tudo assim, na moda antiga? Faz um filme, lembrando Yetziat Mitzrayim. Faz, sei lá, uma peça de teatro lembrando Yetziat Mitzrayim. Faz no computador, alguma coisa bonita, certo? Indicando Yetziat Mitzrayim, uma montagem. Que se está comendo agora matzá, maror? Vem a Torá e diz, a resposta para isso não tem resposta. O que sim tem? Você tem que mostrar a Ketchinav, que a tradução literal seria bate, quebra seus dentes. Mas de que forma? Não com um soco. Quebra seus dentes, a intenção. Vemorlo. Que você responde por Rasha? Babur ze asa Hashem li betzetim mitzrayim. Diz, olha, o que você pode falar é dizer uma declaração. Você declare em voz alta. Zebach Pesach ula Hashem. Nós estamos festejando porque Hashem nos adquiriu como povo, tudo o que falamos até agora. Nós estamos festejando hoje uma coisa que nós vivemos que é atual. E as mitzvot são atuais. E assim exatamente, com todos os detalhes, como a Torá mandou e Chachamim ensinaram. E acrescenta e declare. Talvez isso vai despertar ele. Mas não é certeza, não é uma resposta para ele. Li velolo. Se você, em sua situação, estava no Egito, você não tivesse saído de Mitzrayim. E loaya sham, loaya nigal. Se ele estivesse lá, não seria redimido. Não sairia como 80% do povo que ficou em Mitzrayim. Por quê? Porque não existe uma situação de responder a um sujeito que já está com a cabeça definida. Se ele entende que isto não é aplicável hoje, não tem uma resposta para isto.
Você pode declarar que a gente continua fazendo. E a história nos diz que durante toda a história, todos os reformistas, entre aspas, sejam eles chamados Tzedokim, Baitosim, Karaim, Karaitas, Iluministas, Nome Yevanim, Mityavnim, todos, com o decorrer da história, desapareceram. E o que ficou foi aquele núcleo que continuou fazendo como a Torá manda. Ba'avur ze asa Hashem li betzetim mitzrayim. Li velo lo. Ilu haya sham lo haya nigal. Se ele estivesse lá, não seria resgatado, não seria, não estivesse salvado. Estaria ainda no Egito, desapareceu. Acabou, morreu. Então, isso que a Baal Haggadah nos ensina. Você, resumindo, a noite de Yetziat Mitzrayim, e na verdade não é só a noite, os 7 dias de Pesach, a pessoa tem que trabalhar sobre este ponto. Yetziat Mitzrayim é a base de tudo. É a base da transformação do povo em povo, de um conjunto de pessoas em povo. A situação de Yetziat Mitzrayim foi Bechozekiat. E a condição que tivéssemos todos esses milagres foi para Baburze, por causa que a gente acatou a ordem de Hashem. A gente foi atrás de Hashem, através de Moshe, fazendo o que Moshe mandava. E repetindo isso até hoje em dia, isto é a base para toda a emuná, toda a fé que nós temos em Hashem, a fé que nós temos em Moshe, e a fé que nós temos na Torá, que Moshe nos deu em Har-Sinai, que é a finalidade de Yetziat Mitzrayim. E mesmo o estudo da Torá tem que ser baseado nesta fé de Yetziat Mitzrayim. Que negue tarba banim dibra Torá. Em relação a 4 filhos, existem 4 situações, não precisamente pode ser filhos, existem situações também adultos, infelizmente, que estão nessa situação, que no yode alish'al, que o sujeito é indiferente. O sujeito é indiferente. Hoje é Pesach. Você hoje, infelizmente, tem pessoas assim. E o sujeito não sabe nem que é o Pesach, nem que é Yetziat Mitzrayim. O loio de Aklum, ele é totalmente indiferente. Não é nem ingênuo, é menos. Tem um ingênuo que ele já escutou informação, mas ele não sabe. Então tem que explicar mais outro. Existe o Chacham ainda, que quer estudar e quer analisar mais. Adrabá, estude, melhor ainda, mas sempre baseado nos conceitos de fé de Yetziat Mitzrayim. E existe aquele Rashá que ele está fora. E você, a única coisa que pode fazer, olha, dizer para ele, se você continuar lá fora, você vai ficar totalmente perdido. Ba'avurze asa Hashem li. Você entra na linha, você está conosco, vai ter a Geulah Shlema. Está fora, você fica de fora. Li velolo, ilo ayasham, lo ayanigal. Vamos, nesses dias que faltam para Pesach, a gente analisar, intrometer e tentar, dentro do possível, cada um com sua capacidade, transmitir esses valores. Que isso é, eu digo, a única mitzvah. São 2 mitzvot da Torá, hoje em dia, que nós não temos Betamigdash. Uma mitzvah da Torá é comer matzah. A segunda mitzvah da Torá, que não tem em outro lugar. Não está escrito em Rosh Hashanah. Vigatá levinchá, o que é Rosh Hashanah? Não está escrito em Sukkot. Vigatá levinchá, o que é Sukkot? Não está escrito. Vigatá levinchá, ba'avur ze asa Hashem li, betzeti me Mitzrayim, na saída do Egito. Hak, kasher, besameach.